Estresudo. Fala aí, pessoal. Eu tô com mais um vídeo pra vocês. Tá? Feliz ano novo, gente. Feliz ano novo. Pelo amor de Deus, gente. Mano, me desculpa, gente, por ter demorado pra gravar vídeos. Mas hoje a gente vai jogar Angry Neighbor. Onde que você tá vivendo um vizinho comum, né? Gente, eu tô com mod de menu aqui. Eu vi daquele vídeo como baixar o mod de menu para Angry Neighbor, né? Eu fiz o download. E enfim, galera. Mano. Cara, vocês queriam muito. Tá lá na comunidade. Se vocês queriam que eu gravasse, né, o vídeo. Mas hoje é que eu tô gravando, né? Em janeiro. Mas, bora lá, gente. Olha, se você já conhece esse jogo aqui, já se inscreve no canal. 1 milhão de likes, tá? Aqui, ó. Olha aí, o vizinho tá ali, ó. O vizinho tá ali. Mano, agora eu já brinquei com esse menu aqui. Hoje a gente vai usar o menu para jogar, gente. A gente vai jogar. A gente pode deletar as coisas também, né? Você já tem aí ou não tenho. Bom, gente, se vocês sabem o tutorial como baixar esse mod, né? Tem um vídeo lá, é só escrever como baixar o Angry Neighbor com mod menu. Tá? Aí vai aparecendo os tutoriais para baixar, né? Tá. Tá bom. Vamos abrir a porta, né? Eu vou deletar isso. Não! Não, gente, não. Sempre acontece isso comigo. Mano, sempre acontece isso comigo. Deleta tudo, ó. Deleta a casa. Caraca, gente. Pera aí, vou reiniciar o jogo. Mano, eu voltei aqui. Cara, eu forcei a interrupção e eu apaguei os dados, tá? Cara, eu acho que é melhor não deletar esse negócio, senão vai deletar a casa toda, fi. Pelo amor de Deus, cara. Tá bom. Eu já sei esse jogo. Tá, o vizinho. Bora dar o play game. Bora lá, show de bola. Versão 3.2.0. Versão 0.0.0.0.0. Bora. Ah, tive uma ideia, galera. Mano, nem precisa avançar o jogo, cara. Nem precisa. Olha, tá mostrando aqui, tem que abrir a porta e tem que clicar na energia. Mas eu não quero, tá? Oxi, eu já? Ah, então eu vou ficar com calor, vou deixar no off. Deixa no off? Beleza. Boa. É só deletar aqui, ó. Deletei, gente. Olha, vocês viram? Eu deletei, gente. Eu deletei. Agora nem precisa mais dessa chave, ó. Eu perdi a chave e nem precisa abrir nada. Só bora. Beleza. Ah, tive uma ideia, gente. Que tal deixar ativado Good Mod? Aí você não pode morrer. Olha, ó. Ah, ele tá assistindo TV. Olha aí, gente. Tá assistindo TV. Ô, preguiçoso. Não, era brincadeira. Cara. Peraí, bora conversar sobre o seu atitude aí. Não tô gostando, não. Ai, meu Deus. Fecha a porra da tua cara. Não, você chutou. Calma. Voltei. Cara, mano, quando eu fico dentro... Ai, pelo amor de Deus, não carrega. Pera, deixa eu arrumar aqui. É o fio. Pera aí. Voltei, gente, arrumei.
Mano, quando eu fico dentro do armário, ele sobe na escada, gente. Eu já descobri que quando você fica dentro do armário, ele sobe na escada. Pelo amor de Deus. Olha, eu fico deletando tudo. Calma. Deixa eu meter aqui. Boa. Ai! Ele me viu, cara. Ah, tive uma ideia, gente. Você pode deletar ele. Ahá, deletei ele, gente. Vocês viram? Eu deletei ele. Bem feito. Bem feito. Peraí, deixa ativado. Ativei. Agora é só deletar esse negócio. Deletei. Nem precisa mais ativar aquele negócio. Calma. Deixa eu pegar algumas caixas aqui. Agora vamos botar aqui. Ai, que droga. Sempre acontece isso. Olha como ficou a caixa. E agora? Peguei duas caixas. Duas caixas. É impossível. Pera aí. Voltei. Mano, é complicado assim o carregador. Vai. Foi. Bora. Botar uma caixa aqui. Agora eu tenho que jogar de basquete. Foi quase. Quase. Nossa, quase. Cara, é impossível. É impossível acertar essa caixa. Peraí. Ai, que droga. Acertou junto com essa caixa. Peraí. Acerta. Cara, não tá dando certo. Será que eu tenho que baixar outro mod? Porque tem o mod Not Clip. Que você... porque não é compatível. Calma. Vai. Fui. Consegui. Deletar isso. Deletei. Caraca. Vai. Consegui, gente. Não. Ai, que droga. Sempre acontece isso comigo. Olha a sombra do negócio que eu deletei, gente. Bora. Vai! Consegui! Agora vai! Foi! Consegui! Ai, tava quase! Mano, que é impossível, velho! Que é impossível! É subir esse parkour assim, velho! Mano, é impossível! Vai! Foi! Consegui! Agora só mais uma tentativa aí! Consegui, gente, pegar a chave dourada! Aqui! Boa. É pressão minha ou aqui tá preto? Ah, mano, sempre acontece isso, velho. Sempre a mesma coisa. Ah, é a chave naquela porta. Que isso? Mano, olha o que eu fiz, cara. Olha o que eu fiz. Não era ter deletado aquele negócio, velho. Olha o negócio de tomar banho. Que isso, velho? Cara, mano, eu não tô reconhecendo esse jogo, não. Caraca, velho. Tá. Melhor desligar essa TV que vai ficar... Que ele é o preguiçoso, vai ficar sem televisão há uma semana. Beleza. Peraí. Ah, é naquela porta. Agora precisa do negócio. Cadê o negócio? Preciso. Pega o negócio. Peguei, galera. Peguei. Aqui. Boa. Agora vamos abrir aquela porta dourada. Aqui, achei. Mano, eu descobri que tem dentro, velho. Precisa de uma tela pra pegar uma chave. Melhor pegar essa chave.
Oxi. Pronto, peguei. Isso daqui parece a mesma chave que eu abri. É que eu acho que lá abre a porta no começo do jogo. Aqui, ó. Voltei, gente. Foi mal. Bora pegar esse martelo. Vou dar uma telada na cara dele. Gente, não faz isso com seus vizinhos, não, tá? Os seus vizinhos são muito legais. Frente da sua casa e com muito e muito legal. Beleza, aqui. É nos tijolos. Bora. Aqui. Ai, não consigo. Não consigo passar. Sempre acontece. Era uma barreira invisível, aí deletei. Ah, não, velho. Oxi. Pera. Pronto, arrumei, gente. Beleza. Aqui. Nossa. Gente, eu descobri que não tem nada lá em cima. Eu descobri, gente. Se vocês já sabem que não tem nada lá em cima, escreve aí nos comentários. Tá? Beleza. Droga! Pelo amor de Deus. Tá? Olha, vou spawnar o vizinho. E vou ficar aqui no armário. Tá? 3, 2, não vai. Spawnei. Pode vir. Pode vir. Voltei. Pode vir. Ele já veio. Agora eu vou dar uma telada na cara dele. Toma. Olha. Tome. Agora eu vou te deletar. Deletei. Mano. Gente, descobri dos quartos, tá? Peraí. Nossa, tá tudo deletado agora. Mano. Eu tinha até recomeçado o jogo, gente. Porque tava tudo deletado da casa dele. Agora eu decidi sair e entrar de novo. Pra ficar tudo certinho. Agora sim. Agora vamos, meu parceirinho, meu camarada. Já voltamos aqui. Agora. Eu não vou nem perder meu tempo hoje. Não vou nem perder meu tempo. Bora. Eu não vou perder meu tempo. Tá? É só ignorar o que tá escrito ali, tá, gente? Bora. Vamos ir ali. Mano. Não! Ai, que droga! Era até ativado aquele mod. Ativei. Mano, eu esqueci, cara. Eu esqueço tudo. Tá bem. Eu queria deletar ele de novo. Olha, ó. Aí tá aqui, ó. Deletei. Só espera acabar essa musiquinha. Acabou a musiquinha. Olha, essa porta não dá pra abrir. Mas essa, sim. Mano, vocês querem descobrir o que tem dentro dessas portas. Eu já descobri, ó. Não tem nada, gente, olha. Aqui, ó. Eu atravesso. Olha o que tem aqui, ó. Olha isso, gente. Mano, eu já tirei o print, gente. Eu já tirei o print aqui, ó. Nesse negócio. Que vai sair uma nova atualização. Aqui, ó. 4.0. Vai sair o bloco amarelo. Eu não sei esses negócios. 5 segundos, sei lá. Aqui, ó. Agora vamos ir na outra porta. É que é essa daqui, ó. Vocês nunca viram. Aqui, ó. Bora lá. É isso, gente. Ah, pelo amor de Deus. Peraí. Era.
Ah, não tá dando. Ah, agora deu. Que sempre acontece isso, gente. Voltei, gente. Eu já consertei, agora não vai ter mais barulho que tava incomodando, foi mal. Olha, essa porta não, nem é secreta. Aqui, beleza. Aqui, ativa o negócio e deleta esse negócio. Eu nem vou ligar, tá? Aqui, ó. Droga! Sobe. Beleza. Olha, isso aqui parece uma tela, gente. Parece uma tela. Deletar esse negócio. Oxi. Tem como? Não, eu deletei o sofá todo. Não, foi mal, gente. Droga. Aqui, ó. Eu deletei esse sofá também. Pera aí. Será que... Não. Não me diga aqui. Ah, não. O sofá ainda tá aqui. Finalmente. E a mesa? Mano, a mesa sumiu. Tá tudo flutuando. Só tá tudo flutuando. Cadê? Mano, sumiu tudo, velho. Sumiu tudo. Caraca, velho. Isso aqui também. Aqui, esse negócio. Mano do céu. O que tá acontecendo com essa casa? E o negócio, gente? Pelo amor de Deus. Nem o carro dele é todo. Mas... Aqui, ó. Boa. A mesinha, gente, só sobrou um negócio de uma gaveta. E o sofá também. Não, meu Deus, gente. Que eu fiz? Pera aí. Mano, mentira, gente. Mano, eu não acredito que eu fiz isso, velho. Caraca, velho. Eu tenho que recomeçar tudo de novo. Voltamos onde que a gente estava. Fala aí, pessoal. Eu hoje não vou gravar nem o vídeo de hoje. Eu não tô gravando nada, só ignora que eu não tô gravando, tá? Beleza. Aqui, ó. É só dormir. Eu não vou dormir, não. Eu só vou entrar na casa do vizinho sem dormir, porque hoje não é de noite. Já são 6 horas. Mentira. O dele tá aqui, ó. Não! Não, aconteceu isso de novo. Vamos começar de novo. Aqui, ó. Eu deletei a porta. Ai, foi mal. Mas tudo bem. Aqui, ó. O vizinho tá ali. É só deletar esse negócio. Voltei aqui, gente. Tá? É melhor não deletar esse negócio, gente. Porque vai deletar a casa toda. Pelo amor de Deus. Eu acho que tem que... Peraí. Calma aí. Calma. Preciso encontrar uma janela que não tá cheia de madeira. Não, deletei a casa toda, não, de novo não. Eu acho que é melhor avançar, gente. Acho que é melhor avançar o jogo. Pode fazer tudo diferente, gente. Pega a chave, é só abrir a porta e vai ficar tudo normal. Beleza, abre essa porta. Beleza. Dorme, dormioco. Aqui, beleza. Pegue a chave, show de bola. Pera aí, gente. Pera. Alguém já sabe que a chave é ficar aqui, gente? Se inscreve nos comentários também, tá? Deixa eu pegar aqui. Beleza. E abre sua porta. Beleza. Não dá pra abrir. Eu já consegui abrir. Beleza. Oxi, eu deletei a porta sem querer. Foi mal, gente. Deletar o vidro. Beleza. Agora vamos pegar.
melhor deletar o portão, gente, porque não vou nem perder meu tempo. Beleza, deletei. Agora o portão já tá aberto. Olha, tá sem portão. Beleza. Aqui. Agora pega o negócio do vizinho e sai fora. Eu acho que é melhor deixar fechado, gente. É porque o vizinho não vai conseguir me pegar, gente. Vai atravessar, gente. Eu acho que ele vai conseguir atravessar. Eu acho. Mano, eu queria tanto deletar aquele carro que passa na rua. Beleza. Bora lá. Bora tirar essas madeiras. Beleza. Sobe na escada. Eu já sei de tudo. E já sei sobre esse jogo. Bora. Quebra o vidro. Beleza. Ah, eu quero deletar essa pessoa que não é minha família. Deletei duas. Beleza. Nossa, deletei isso também. E a mesa? Deixa eu ver lá embaixo. Mentira, gente. Será que lá na casa do vizinho? Não. Não me diga que tá. Ah, o vizinho me viu. Não, droga. Eu não ativei o negócio. Pera. Ativei. Boa. Eu vou te deletar. Deleta. Oxi. Ah, o vizinho morreu. Beleza, morreu. Eu quero que esse vizinho morre. Morre nesse jogo. É na vida real, não. É na vida real, não, galera. É só um jogo, tá? Beleza. Ativa o negócio. E deleta. Boa. Beleza. Tá aqui. Gente, eu descobri alguma coisa. Vocês sabem que tem uma barreira aqui, né? Que você não consegue passar. Mas eu consigo deletar. Eu vou conhecer esse mapa. Olha que esses caras, esses criadores do jogo fizeram. Vocês ficaram surpresos, né? Eu já fiz isso, mano. Eu já fiz isso. Cara, eu nunca fiz isso na minha vida, velho. Eu juro, eu queria entrar nessa casa, mas os criadores desse jogo nem botaram um negócio que falta, gente. Igual lá na casa do vizinho que não dá pra atravessar. Mas essa casa dá, velho. Que isso, velho. Tá. Ok. Olha, essa casa é fantasma. Isso daqui não é uma casa, não. Isso daqui é fantasma mesmo. Olha quando eu ando, gente. Olha como fica a árvore. Fica balançando, olhando pra mim. Parece um papel, tudo feito de papel. Beleza. Foi. Vou deletar essa cerca. Pera. Cara, não quer deletar essa cerca. Será que é por dentro? Pera aí. Não tá dando, velho. Não! Eu deletei o chão! Cara! Mano, eu deletei o chão, velho! Eu deletei o chão, velho! Pelo amor de Deus! E agora? Aí, ó. Quando eu deixo no off, gente, no good mod, eu não morro, velho! Mano, eu tenho que reiniciar o jogo. O que aconteceu? Mano, esse mod de menu tá louco, hein? Acho que é melhor não usar, gente, porque do nada deleta tudo, gente. Que isso? Os criadores deste jogo têm que fazer o jogo ficar bom. Uma nova atualização de 4.0. Bora recomeçar de novo, galera. Pega aqui. Não dá pra deletar, gente. Pelo amor de Deus.
Como que deleta essa cerca? Mano, já era, velho. Já era. Até consigo deletar a árvore. Olha, eu consigo, gente. Eu consegui, velho. Eu só consigo deletar a árvore. Nem a cerca, não. Eu já conseguia deletar essa cerca. Aqui, ó. Será que é um negócio? Velho, aqui não tá dando certo. Cara, não tá dando certo. Tá, deixa pra lá. Não, não dá pra deletar essa cerca, não. Bora lá. Não dá? Aqui, ó. Não dá. Droga. Negócio no chão. Ah, eu consegui deletar essas madeiras. Boa, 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 boa. Olha, o vizinho tá aqui, ó. Tem uma barreira aqui, ó. Oxi. Não, aqui tem uma barreira. Peraí. Deletei. Não. Tem uma barreira aqui também. Corre, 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 corre. Nem precisa passar o jogo. Corre, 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 já corre, já corre. Oxi, cadê o vizinho? Ele subiu do nada. Bora, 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 bora. Vamos aproveitar que o vizinho já se atropelou. Eu acho que ele se atropelou. Bora, bora, bora aproveitar a casa dele. Quebrando os vidros e tudo. Bora quebrar esses vidros. Ferramenta. Relógio. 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 Não dá com relógio, não. Abajur. Ah, galera. É por causa que tem que avançar o jogo. Ah. Mas eu queria quebrar. Então bora lá, né, galera? Fazer esse maldito de dormir. Bora lá, dormir. O Domioco vai dormir. Bora lá, bora lá. Beleza, beleza. Bora pegar o negócio. E cadê o abajur? Agora eu já avancei o jogo. Já posso quebrar as coisas. Agora vamos começar. Ferramenta, café, vaso de flor, novo abajur, caixa. E só isso. Então, bora lá, né, galera? Já quebrei essas janelas. Já pode spawnar o vizinho. Pronto. Spawnei o vizinho. Ô, tiozinho. Quase que me pega. Ei! Peraí, calma. Vem! Deletei, deletei ele, deletei. Só isso mesmo. Foi mal, gente. Alguém me incomodou aqui. Beleza. Agora tem uma tela aqui. Nossa, você tá matelado na cara dele. Eu nem faço sentido essa palavra. Quebra! Agora vamos deletar essa TV. Vai ficar se assistir uma semana. Beleza. Vou deletar esse negócio aqui. Deletei. Vou deletar isso aqui também. Não, deletei a casa. Pô, pelo amor de Deus, galera. O que tá acontecendo com essa vida? Vou deletar o carro. Deletei o carro. Caraca, gente, pode deletar qualquer coisa. É, eu já fiz isso. Caraca. Olha, tem uma escada invisível agora. Velho, agora tem uma escada invisível. Nossa, que nem deletou. Bora, bora, bora. Não, deletou tudo também. O que tá acontecendo aqui, velho? Cara, o que tá acontecendo com esse mapa? Mano, pelo amor de Deus, o que tá acontecendo? Eu tô gravando um vídeo mais grande. Que
Isso, o negócio dele tô também. Nem o sofá também, né? Caramba. Mas a parede deletou e pode subir o que quiser, pode fazer parkour. Oxi, e barreira? Oxi, chave? Que isso? O que tá acontecendo com esse mapa? Que isso, velho? Mano, barreira invisível? Caraca, velho, o que tá acontecendo com essa vida? Mano, relógio, relógio, é só usar o copo e sair fora daqui, Zé. Eu nunca mais vou voltar nessa casa. Copo! Nossa, velho, que isso? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Hoje o vídeo acabou, gente. Infelizmente, vocês gostaram do vídeo que eu vocês queriam muito que eu jogasse. Que eu queria gravar eu jogando Angry Neighbor. Mano, mano, caraca, velho. Mano, mano, esse mod tá maluco, gente. Eu acho que eu não quero esse mod, não. Mas eu quero ficar com ele, porque ele é meu. Não, fiquei preso. Quebra, quebrei. Sai. Que isso, velho. Foi. Eu acho que é melhor consertar o negócio aqui. Foi mal, vizinho. Eu não queria fazer isso, não.